O tempo passa muito rápido, esse tempo que me permitiu segurar hoje a mão do meu filho e mais uma vez conduzi-lo a um dos momentos mais importantes da sua vida, momento que eu entrego meu príncipe para uma princesa. Que vocês sejam muito felizes. Vivian, Felipe, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus abençoe vocês, que a Sagrada Família interceda por vocês dois, que vocês possam dar testemunho deste amor, que transcende todo o nosso ser, que vocês possam ser um casal, que ninguém, nem nada possa separar vocês, e que este amor dê frutos, e que todos aqueles que encontrarem vocês, encontrem a presença de Deus. Que Deus os ajude, e que assim seja. Amém.